estourados em todo o Brasil. Esses meninos, por onde eles passam, arrastam multidões. Agora, com esse novo DVD, esse novo trabalho, essa música número 1 tocada em todas as rádios do Brasil. Na verdade, entre as 10 já tem 3 tocadas esse novo trabalho. Vidinha de balada, O Céu Explica Tudo. O céu vem de Deus. Então, Deus está explicando tudo, o sucesso de Henrique e Juliano. E hoje, parabenizar vocês dois. Não só a voz comercial que vocês têm, a química que vocês têm. E tudo que vocês cantam, o povo canta. O céu explica tudo, o amor é feito à lua. Pô, cara, um prazer te receber prazer aqui, primeiramente. Cara, realmente, O Céu Explica Tudo. Deus abriu essa porta pra gente, o público nos deu a oportunidade de viver a realização do nosso sonho todos os dias. E a gente se dedica ao máximo, sabe? Se esforça para poder entregar sempre o melhor para a galera. Levar acima de qualquer coisa a verdade através das nossas canções. Tudo aquilo que a gente se identifica mesmo, sabe? E, então é muito natural, porque a gente faz com amor, sabe? Faz com carinho, com responsabilidade também. Cuidando para que as nossas músicas não ofendam os ouvidos de uma criança, de uma pessoa com mais idade também. E graças a Deus a gente tem colhido resultados positivos demais disso, sabe? Viajar o Brasil inteiro e até fora dele nesses 5 anos aí de muita estrada, e poder ter a participação das pessoas de forma bem calorosa nos nossos shows, assim. Acho que isso é o que mais importa na vida de um artista, sabe? Na vida de quem vive longe de casa, vive tendo que lidar com a saudade dos pais, né, cara? Então, o público e essa energia positiva deles realmente reenergiza a gente pra gente continuar na estrada ainda. Então, a gente tá muito feliz. Só agradecer a Deus e agradecer a toda a galera de casa que deu essa oportunidade pra gente. Obrigado pelo presente também. A Bruno Jair que mandou pra vocês aqui, ó, que eu sei que vocês vão se divertir bastante com o Pereba lá. Se tem alguma cachorra também, você pode dar também, viu? Obrigado mais uma vez. Pode deixar então. Um beijo pra todo mundo de casa, Deus abençoe vocês. Por isso que é sucesso, gente, essa humildade pessoal, agradecer toda a produção, toda a família, aqui mais uma vez, arrebentando Mato Grosso do Sul, 3 de agosto, as feras Henrique e Juliano. Eu te amo.